Olá pessoas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, porque onde nós estamos? Sim, tentando decolar o drone. A porta do carro está aberta, onde percorreremos este parque linear por terra e o drone, obviamente, pelo céu, não é verdade? Então já vale o seu like, galera, o que a gente está fazendo aí para você conhecer essa cidade linda, tá? Peço aí que você nos ajude aí com o seu like, para que o YouTube reconheça a gente com uma significativa importância nos assuntos que passamos. Se inscreva, chegou de paraquedas, seja muito bem-vindo. Clique no sino de notificação para não perder nenhuma das nossas publicações. E vamos lá para o nosso voo, né? Onde nós estamos, galera? Piracicaba, tá? Essa cidade aí, tremendamente linda demais, tá? Tremendamente com belezas naturais, de um ar assim saudável de se respirar, totalmente diferente aí de cidades grandes, metrópole como eu, por exemplo, moro, megalópole que é São Paulo, fica a 130 km de São Paulo. Vamos falar um pouquinho sobre ela. Esse aí, para quem não sabe, é o rio Piracicaba, tá? Já vou falar sobre ela. E embaixo aqui a gente tá pela Rua do Porto, tá? Uma rua aí cheia de comércios. O pessoal realmente tem um parque linear, o pessoal faz uma caminhada, passeia, faz cooper, brinca. É um parque como se fosse um Ibirapuera, ao mesmo tempo com comércio, boemias, com artistas de rua, um lugar muito agradável. Aí é a cidade do açúcar, cara, da cachaça. Então, aviso aos cachaceiros, mudem para Piracicaba, vocês estão perdendo tempo. Vamos lá. Seguinte, galera. População é de 407.252 habitantes, uma área de 1.378 km². Está a uma altitude de 547 metros acima do nível do mar. Então, o nome dessa cidade vem de uma palavra na língua tupi, guarani, né? Significa lugar onde o peixe para. É formado pela junção dos termos pirá, que significa peixe, sic, que significa parar, e aba, que significa lugar. Tá? O nome refere-se às cachoeiras do rio Piracicaba. Esse daí, tá, galera? Que corta a cidade ponto a ponto. Então você fica com essas imagens lindas aí do rio Piracicaba, com essa rua, é a Rua do Porto, né? E essa arborização tremenda, aí, tremendamente linda, bem, paisagismo bem colocado. Essa pista de Cooper aí, pessoal fazendo esporte nessa hora, que saúde é o que interessa, o resto não tem pressa. E aí é, como fala o Paulo Cintura. E vamos falar aí um pouco com o Gaga Atena. Olha, realmente eu fico com as imagens muito lindas. A gente vê um verde maravilhoso. Olhando do ponto de vista de quem vê, obviamente que de um paulista que não sabe nada, né? Quando vê verdes da natureza, vamos dizer que eu vejo muitos verdes, né? Parece plantação de alface para a esquerda, plantação de alface para a direita. É muito bonito mesmo. O que você acha aí, como de Palmilton aí de cima? Olha, Gagatina, realmente muitos prédios, né? Parecido com São Paulo, mas não é São Paulo. Gostando de sobrevoar aqui, uma cidade emergente. Tá crescendo bastante, muito quente, provavelmente de 4 a 7 graus a mais que a capital, e já tá começando a chover para dar aquela equalizada no tempo, ficar mais fresco, né? Bom, então sempre enaltecendo o lado mais brincalhão, né, que eu gosto. Ó, realmente tava chovendo nesse momento, e se realmente entrasse uma gota d'água no drone, né, que ele tem algumas aberturas ali para refrigerar, né, com certeza ele pifaria, tá? Porque é um eletrônico. São vários componentes eletrônicos ali. Então vamos falar um pouco agora das instituições de Piracicaba. Você encontra a Unimep, a Universidade Metodista de Piracicaba, Unimep, Faculdade de Odontologia da Universidade Estadual de Campinas. Piracicaba abriga a mais antiga universidade agrícola do Brasil, a Escola Superior de Agrícola Luiz de Queiroz, da Universidade de São Paulo, hein? Fundada em 1901.
A escola está localizada em uma fazenda com uma grande coleção de árvores e plantas. A galera, eu preciso falar daí. Opa. Isso daí chama-se Véu da Noiva. Tá? Corrijam se tiver uma cachoeira linda, uns pontos turísticos aí de Piracicaba. Bacana pra caramba. Não sei se pode... Se pode descer ali, tomar um banho. Eu vi um pessoal ali tomando banho. Coloca aí nos comentários, eu vi outro pessoal pescando. Tá? Isso é só uma passarela. Você vai pro engenho, local histórico. E ali, incrivelmente, e tombado, né? E ali tem espaço pro pessoal visitar, né? Tirar foto e brincar. Tem pessoal andando de bicicleta, tudo e tal. Contraste aí de beleza natural com beleza urbana, né? Faz com que Piracicaba seja o que é, né? Essa preservação, né? Preservação ambiental, tá bom? Piracicaba é conhecida pelo apelido de Noiva da Colina, Noiva dos Morros, e é anfitriã anual da Festa das Nações. Aí, o véu da noiva. Onde as pessoas podem encontrar comidas de todo o mundo, e ao Salão Internacional do Humor, onde cartunistas de todo mundo exibem desenhos em quadrinhos. Fala da economia, preponderantemente açucareira, cana-de-açúcar, cachaça e todos os derivados que advêm deste maravilhoso produto agrícola. Vamos lá então. Não tem como falar de economia sem falar dos engenhos, né, de açúcar ou de açúcares, como este aqui. Esse aí é um engenho, tá? De açúcar, tá? Pelas plantações de cana-de-açúcar, produção tradicional da cachaça e música tradicional. Em particular, sua economia a partir deste ano é alimentada pelo cultivo de cana-de-açúcar. A colheita de cana-de-açúcar produz muitos produtos, incluindo açúcar, óleo e etanol. A Copersucar, que está ali, é empresa de grande porte que possui um centro de pesquisa e melhoramento genético da cana-de-açúcar, participa dessa crescente indústria. Característica econômica é a presença de grandes indústrias, onde a principal Caterpillar, ArcelorMittal e Hyundai, tá? São fortíssimos multinacionais ali. Pessoal passeando ali, andando de bicicleta. Construído por Estevão Ribeiro, tá? De Souza Rezende, o Barão de Rezende, em 1881. Com o objetivo de substituir o trabalho escravo pelo assalariado e pela mecanização. Olha que bacana. Tá? Parece que teve um incêndio aí. Recentemente, um ano atrás, dois anos atrás, coisa assim, tá? Coloquem nos comentários aí, foi restaurado. Sendo ainda restaurado, infelizmente teve esse incêndio. Então vamos falar do paisagismo, né? Aproveitar, pensei que o drone ia continuar ali pra frente, mas esqueci que eu voltei um pouquinho. Muito arborizada a cidade, linda mesmo, tá? De se ver aqui em cima, quem não conhece Piracicaba de cima, até pro povo piracicabano, né? Acho que fica linda essas imagens aí. Olha que legal, cara. Se você não tem um drone, adquira já o seu, tá? www.portaldtpshop.com e adquira lá o seu drone por os melhores preços, tá aí no link na descrição. Poderia deixar de fazer o jabá, né, galera? Vamos lá. Tem aí também alguns bots, tá, de... O pessoal vem fazer náutica aí, né? É
um parque aquático também, tá? E tem aquela chalana lá. Lá vem a chalana. Quem não se lembra dessa música, né? Ou um bote mesmo para passeio turístico, tá? Tem o trenzinho da cidade, como de praxe, né? É, pro pessoal conhecer, pessoal que vem de ônibus e tal, né? Que tá a pé. Essa ponte aí tem uma estrutura parecida com a ponte estaiada daqui, só que obviamente em menor proporção, tá? Algumas casas você vê que ainda são tombadas, preservam a história do local, são tombadas obviamente. Ali em cima você vê ali um montão de prédios, porque a cidade está emergente, né? É bem emergente, ela está crescendo a cada dia, ela não para de crescer, tá? Piracicaba. Você vai ver vários prédios, quando você começa a ver uma grande concentração de prédios, é porque a urbanização está vindo forte aí. O pessoal está vindo para aí. Bem estruturada, porque você tem hospitais, renomadas faculdades, como eu já mencionei, você tem grandes empresas, grandes indústrias, né, multinacionais, você tem grandes hipermercados, né? Nem supermercados, tem grandes hipermercados, né. Serviço de utilidade pública. Em 2010, a água e a energia foram fornecidos em um nível próximo de 100% dos domicílios. Tá? Em 2013, havia aproximadamente 164 telefones, 333 carros, ambas estatísticas por 1000 pessoas. Tá? Cada 1000 pessoas você tem essa estatística aí. Religião lá da população de Piracicaba é 59% católicos, tá? 27% evangélicos, 7% irreligioso ou ateus, né? E ateias, 2,9% espíritas e testemunhas de Jeová, os famosos TJs, 0,95%. Nativos notáveis, né? Vamos lá, futebolista, Mazola, Jonathan Café, Ronaldo Guiaro, Marcos Piselli. E aí você vem falar de quem é proprietário da coisa, Rubens Ometo Silveira Melo, engenheiro e inventor Evaristo Conrado Engelberg, que é engenheiro e inventor. E aí vem quem mais? Cidades irmãs, né? Vamos falar aí de Limeira, Paulínia, Americana, Santa Bárbara do Oeste, Rio Claro, Águas de São Pedro, tá? E aí, não tem nem como não falar do 15 de Piracicaba, né? Falar do 15 de Piracicaba, né? Esporte Clube 15 de Novembro, mais conhecido como 15 de Piracicaba. É uma agremiação brasileira de esporte da cidade de Piracicaba, interior de São Paulo, fundada
em 15 de novembro de 1913. Suas cores são preto e o branco. Tá? Para quem é corintiano, for para Piracicaba, filia-se ao Kid Piracicaba. Tradicional Clube Paulista, o 15º de Piracicaba, ou 15 de Piracicaba, foi vice-campeão do Campeonato Paulista 76. Onde seu presidente Romeu Ítalo Ripoli, além disso, possui 5 títulos. Série A2, tá? É segunda, galera. A gente fala time de segunda divisão, tá? Tem... E é estruturado aí. A piscininha aí, né? Série C do Campeonato Brasileiro 95 e um título da Copa Paulista em 2016. História do 15, fundado em 1913, tendo por diversos anos participado do Campeonato Paulista. Na primeira divisão, em 1913, seu título mais agressivo foi o vice-campeonato em 76. Ó, que interessante. O clube já conquistou vários títulos, dentre os quais se destacam os campeonatos paulistas segunda divisão, 47, 48, 67, 83. E também em 2011, o 15. Conquistou também o Campeonato Brasileiro da Série C em 95. Seu mascote é o Nhoquim, criado por Edson Rontani, e retrata o típico torcedor piscabano descendente de italianos. Vou pra lá, hein, galera. Italiano, italianada, esperem-me, estarei chegando aí. Meu primo é de lá, grande abraço, meu primo. Meu cunhado também, um grande abraço. Para todos, um salve aí para todos. Cidade de Piracicaba era conhecida nos anos 1910 como Pérola Paulista, devido a um nível intelectual avançado de sua população. Nesta época, duas tradicionais famílias piracicabenses, Pousa e Guerrini, comandavam o futebol amador no município. A família Pousa gerenciava o Esporte Clube Vergueirense, enquanto os Guerrini tornavam conta do 12 de outubro. Tinha esses times aí, tá? Em outubro de 1913, as duas famílias se reuniram e resolveram montar uma única equipe que representasse a cidade. Convidaram então Carlos Wingeter, cirurgião dentista e capitão da Guarda Nacional, para ser o presidente do clube que estava se formando com a fusão das suas famílias. E é isso aí, formaram o 15 de Piracicaba. Atualidade, em 2016, o 15 sofreu um revés no primeiro semestre, sendo rebaixado para a Série A2 do Campeonato Paulista após ser 17º colocado da competição. Tá? No início de 2017, o 15 disputou o Campeonato Paulista Série A, onde não realizou boa campanha, terminou 12º. Tá? 2020 disputou a Copa do Brasil, passou pelo Londrina na primeira fase, mas foi eliminado pelo Juventude, tá? Na fase seguinte. E aí, Pirim Pororó, né, galera? Tá? Baita time, uma baita cidade, uma baita estrutura, e é isso aí. Então, se você gostou, não deixe de nos apreciar com o seu like, peça mais lugares aí pra gente colocar na playlist Mobilidade Urbana, e vou ficando por aqui. Um forte abraço, Deus abençoe a todos, fiquem com Deus, está à vista, baby.